Bom, gente, hoje eu vou... Eu nem sei direito para onde eu vou, porque a gente sempre vai aleatório. Então, eu vou mostrar algumas coisinhas que vou fazer hoje para vocês. E eu hoje vou assim. E vou voltar a fazer barulho. Por amor de Deus, não vou morrer hoje. Tchau!